Olá, tudo bem com você? Muito bom dia. Polícia Civil do Rio de Janeiro faz buscas em endereços da deputada Flor de Lis. Quatro pessoas morrem durante uma ação da Polícia Militar na comunidade do Jacarezinho, zona norte do Rio de Janeiro. Já em Brasília, apesar da necessidade de ainda fazer repouso, Bolsonaro quer reassumir a presidência hoje. Justiça rejeita a denúncia apresentada pela Lava Jato contra o ex-presidente Lula e o irmão dele, Frei Chico. E por causa dos ataques às instalações da petroleira estatal saudita, o preço do barril do petróleo dispara. Brasil e Paraguai lançam campanha de vacinação conjunta contra o sarampo e a febre amarela. Agora, na edição das 8h30 da manhã. Olá, bom dia. Hoje é terça-feira, dia 17 de setembro de 2019. Vamos começar fazendo aquele giro pelos destaques e manchetes dos principais portais de notícias do país, começando pelo G1, que já aparece para você. Crime organizado e milícias estão ligados a desmatamentos e queimadas na Amazônia, diz a ONG Human Rights Watch. Relatório cita a máfia dos IPs, que desmata, queima e toma posse da terra com a criação de gado para depois revender com documentos falsos. Servidores públicos, indígenas, policiais e agricultores que tentam denunciar os crimes sofrem ameaças, que podem levar a assassinatos. Jornal Agora. Saiba como pedir a revisão da aposentadoria sem sair de casa. O segurado do INSS tem até 10 anos para solicitar a revisão do benefício, a contar da data do primeiro pagamento. Hoje já é possível fazer o pedido de correção pela internet no portal Meu INSS sem sair de casa. Jornal Metro São Paulo. Prefeitura da capital paulista assina contrato para manutenção do Pacaembu. O contrato prevê investimentos na infraestrutura, acessibilidade, comunicação visual, ar-condicionado e também iluminação. E no portal R7... Projeto que altera fundo eleitoral pode ser votado no Senado. Texto vem recebendo críticas de movimentos que afirmam que regras vão reduzir transparência e controle sobre partidos. A verba poderá ser ampliada. Agência Brasil. Começa hoje sexta reunião do ano do Copom. A Selic, que é a taxa básica de juros, deve cair 0,5 ponto percentual. E no Estadão, ataque a refinarias faz petróleo disparar. Barril subiu quase 15%, mas Petrobras vai segurar preço de combustíveis no curto prazo. Agora destaque da Folha de São Paulo que aparece na tela, petróleo sobe 13% com corte recorde na produção, mas a Petrobras vai segurar preços. Estatal vê cenário de instabilidade no mercado e vai esperar para decidir se reajusta gasolina e diesel. E no Carioca, o dia, a polícia fará nova perícia no prédio do Hospital Badim nesta terça. Incêndio no local, na última quinta-feira, deixou 12 mortos. 8 horas com 36 minutos, um ótimo dia para você. E a Polícia Civil está fazendo buscas em endereços ligados à deputada Flor de Lis, no Rio de Janeiro e também no Distrito Federal. A morte do pastor Anderson completou 3 meses esta semana. Os policiais da Divisão de Homicídios do Rio de Janeiro cumprem 4 mandados de busca e apreensão em endereços ligados à deputada federal Flor de Lis. As ações investigam a motivação para o homicídio do pastor Anderson do Carmo. A operação acontece no local do crime, em Niterói, e em uma casa em Jacarepaguá, no gabinete, no centro do Rio, além de um escritório funcional em Brasília. Há 1 mês, 2 filhos do casal, Lucas de Souza e Flávio Rodrigues, se tornaram réus pelo assassinato do pastor. Eles estão presos até o julgamento. De acordo com a denúncia do MP, Flávio teria atirado no pastor. Já o irmão teria sido seu cúmplice ao comprar a arma do crime. Os dois são acusados de homicídio triplamente qualificado por motivo torpe, meio cruel e impossibilidade de defesa da vítima. O crime completou 3 meses nesta segunda-feira. Anderson foi morto com vários tiros na garagem da casa da família em Niterói no dia 16 de junho.
Quatro pessoas morreram durante uma ação da Polícia Militar na comunidade do Jacarezinho, Zona Norte do Rio de Janeiro, nesta segunda-feira. Os feridos foram levados para o Hospital Salgado Filho, no Meier, na Zona Norte do Rio. Os nomes dos mortos não foram divulgados e uma outra pessoa, que também se machucou, passou por cirurgia. Nas redes sociais, moradores relataram os tiroteios na comunidade. A operação do Comando de Operações Especiais teve apoio do Batalhão de Choque e do Batalhão de Ações com Cães. E o presidente Jair Bolsonaro já está em Brasília. Ele recebeu alta na tarde desta segunda-feira. Agora, apesar da necessidade de ainda fazer repouso, Bolsonaro disse que volta a reassumir a presidência ainda hoje. O presidente ficou 10 dias internado em São Paulo, onde fez uma cirurgia para corrigir uma hérnia. A comitiva do presidente Jair Bolsonaro deixou o hospital Vila Nova Star, em São Paulo, por volta das 3 horas da tarde. A alta já estava prevista, conforme divulgado no boletim médico pela manhã. Antes de ser liberado pelos médicos, o presidente passou por mais uma sessão de fisioterapia. Ele continuará sua recuperação em casa, com dieta e atividade física, sob supervisão conjunta da equipe médica do Dr. Antônio Macedo e da equipe da Presidência da República. Ele veio com a melhora progressiva, foi aceitando alimentação oral, a alimentação parenteral foi retirada, portanto, foi a evolução que se esperava mesmo que tivesse para o tipo de cirurgia. E os cuidados devem se manter, como todos sabem. Quando tem alta, os cuidados de alimentação, de fisioterapia, devem permanecer quando ele sair do hospital. E assim vai acontecer. Jair Bolsonaro deve continuar com a dieta cremosa até passar para alimentos pastosos, para só depois voltar a se alimentar normalmente. Vai permanecer com dieta cremosa, sem necessidade da alimentação parenteral. E a evolução da dieta vai ser dada conforme ele vai se recuperando em domicílio. Ao sair aqui do hospital, Jair Bolsonaro seguiu direto para o aeroporto de Congonhas, onde embarcou para Brasília. Por recomendações médicas, ele ainda deve permanecer em repouso. Por isso, só volta ao cargo na próxima quarta-feira. Até lá, o vice Hamilton Mourão segue como presidente em exercício. Em complemento ao boletim, eu gostaria de vos informar que nós vamos estender o período de interinidade do vice-presidente, general Mourão, por mais 2 dias. Ou seja, amanhã e depois de amanhã, a presidência da República em exercício estará sob o condão do general Mourão. Então, é uma orientação médica acolhida pelo senhor presidente na plenitude. Razão pela qual, então, ele permanece ausente das decisões diretamente envolvidas com o Poder Executivo. O porta-voz do governo confirmou a participação do presidente na Assembleia da ONU, no dia 24 de setembro. Mas, por causa do seu estado de saúde, a viagem terá que ser mais curta. Ao invés do dia 22, Bolsonaro partirá para os Estados Unidos no dia 23 de setembro. Depois do evento, o presidente cumpre agenda no Texas. Ele terá reuniões com empresários e as Forças Armadas americanas. Nós vamos no dia 23... Dia 23, nós chegamos a Nova York, ele tem eventos privados, vai ao hotel, tem eventos privados. No dia 24, ele tem um encontro com o secretário-geral das Nações Unidas, o Guterres. Depois fará o seu discurso, a sua locução na Assembleia Geral das Nações Unidas. E depois nós nos deslocaremos a confirmar-se para o Texas, onde nós vamos ter uma reunião com industriais, com empresários, alguns deles inclusive oficiais generais das Forças Armadas americanas, e do Texas retornamos ao Brasil. Então, 23 chegando, 25 retornando. Então, nós encurtamos de um dia a estada lá nos Estados Unidos. Assim que chegou em Brasília, o presidente falou rapidamente com a imprensa sobre os próximos passos após o retorno da viagem aos Estados Unidos. Tudo bem, eu volto à atividade 100% depois dos Estados Unidos. Quando sua chave alvorada. Eu reassumo a presidência, sanciono a lei do porte estendido para o pessoal do campo. Mais cedo, o presidente postou nas redes sociais sobre a sua saída do hospital. Jair Bolsonaro agradeceu a Deus por ter passado por mais uma cirurgia, além de falar que está de volta ao conforto do lar e voltando ao trabalho. De acordo com a postagem do presidente, o Brasil tem pressa.
Jair Bolsonaro estava internado desde o dia 7 de setembro para realizar a cirurgia de correção de hérnia incisional. Esta é a quarta vez em que o presidente se submete a uma cirurgia, desde que sofreu um atentado e levou uma facada no abdômen, no dia 6 de setembro do ano passado, em Juiz de Fora, Minas Gerais, durante a campanha eleitoral. E depois das 5 sessões de discussão no plenário do Senado, o texto da reforma da Previdência retorna para a Comissão de Constituição e Justiça. E agora será a vez do parecer final do relator. Os senadores concluíram nesta segunda-feira a última sessão de discussão das propostas de reforma da Previdência em primeiro turno no plenário do Senado. Agora, a PEC principal retornará para a Comissão de Constituição e Justiça para análise das emendas e só depois será votada no plenário. Já a PEC paralela será discutida nesta quarta-feira na CCJ. Esta proposta ainda precisa do aval da Câmara dos Deputados. O calendário de votação da reforma da Previdência no Senado, pelo menos da proposta principal, vem sendo seguido. A previsão de votação da reforma em primeiro turno é no dia 24 de setembro. Mas o que pode demorar um pouco mais é a apreciação da PEC paralela, a que inclui estados e municípios. A preocupação é que, como o projeto teria que ser regulamentado pelas assembleias legislativas, isso às vésperas de ano eleitoral, poderia gerar desgaste aos deputados, uma vez que a emenda também propõe mudanças em tempo de contribuição, impostos e aposentadoria de policiais, por exemplo. A proposta de emenda constitucional paralela foi uma alternativa encontrada pelo relator Tasso Gereissati, do PSDB, no Senado, para que a proposta principal da reforma pudesse ser aprovada e, em seguida, promulgada, sem que uma mudança no texto obrigasse a matéria a passar por nova votação na Câmara dos Deputados. E nesta segunda-feira, também se encerrou o prazo para que os senadores apresentassem emendas ao texto principal da reforma, que muda as regras da aposentadoria. A estimativa é que o relator leve 48 horas para apresentar o seu parecer sobre as mudanças sugeridas. Já as emendas da PEC paralela poderão ser apresentadas até a próxima quarta-feira, dia 18. Por se tratar de uma proposta de emenda à Constituição, os dois projetos precisam ser aprovados em duas votações realizadas separadamente e com o apoio de ao menos 3/5 dos 81 senadores da Casa, ou seja, 49 votos. Se continuar a avançar como vem acontecendo, a reforma da Previdência será aprovada dentro do cronograma do Senado. O prazo para a votação em segundo turno do projeto é até 10 de outubro. E a 7ª Vara Federal Criminal em São Paulo rejeitou uma denúncia apresentada pela Força-Tarefa da Lava Jato contra o ex-presidente Lula e o seu irmão, conhecido como Frei Chico. De acordo com a promotoria, Frei Chico recebeu uma mesada da Odebrecht. Os pagamentos teriam sido autorizados pela cúpula da empreiteira, mesmo com o término do mandato de Lula em 2010. Segundo a acusação, Frei Chico recebeu entre os anos de 2003 e 2015 a importância de R$1.131.000. Já para a Justiça, os promotores não conseguiram provar que Lula foi consultado, pediu ou concordou com os pagamentos. E as novas regras para tirar a Carteira Nacional de Habilitação começaram a valer nesta segunda-feira. Entre as principais mudanças adotadas pelo Conselho Nacional de Trânsito estão a redução de 25 para 20 horas de aulas obrigatórias e também a opção de não utilizar os simuladores de direção. Essas alterações valem para quem quiser a licença de direção na categoria B, para conduzir carros de pequeno e médio porte. A medida foi adotada para reduzir a burocracia e essas mudanças ainda não valem para todo o Brasil. Depois do intervalo, você vai ver, por conta dos ataques às instalações da petroleira estatal saudita, o preço do barril do petróleo dispara. Brasil e Paraguai lançam campanha de vacinação conjunta contra o sarampo e a febre amarela. Nós voltamos em instantes, até já!
E nós estamos de volta, 8 horas e 51 minutos, e por causa dos ataques às instalações da petroleira estatal Aramco, na Arábia Saudita, o preço do barril de petróleo disparou em Londres e registrou uma alta histórica. Agora, mesmo esse episódio tendo acontecido do outro lado do mundo, aqui no Brasil também houve reflexos. Os danos provocados pelos ataques cortaram pela metade a produção da Arábia Saudita, considerada a maior exportadora mundial de petróleo. Foi uma redução de cerca de 5,7 milhões de barris por dia, o que representa mais de 5% da produção mundial. Isso fez o preço do barril registrar a maior alta desde a Guerra do Golfo, em 1991. A cotação do barril disparou 19,5% em Londres para 71,95 dólares. No Brasil, isso teve reflexos. O principal indicador da Bolsa de Valores de São Paulo, a B3, fechou em leve alta nesta segunda, em pregão volátil por conta do aumento da tensão geopolítica causada pelos ataques do fim de semana. A valorização das ações da Petrobras ajudaram a puxar a Bolsa para o azul. O Ibovespa encerrou o dia em alta de 0,17%. Especialistas acreditam que a alta do preço do barril pode aumentar o faturamento do governo federal e estados produtores com royalties e participações especiais, além de contribuir para o aumento do interesse das grandes petroleiras internacionais nos próximos leilões bilionários de áreas de exploração de óleo e gás no Brasil. As autoridades sauditas ainda não informaram quanto tempo será necessário para restabelecer plenamente a produção nas instalações destruídas. Mas uma análise inicial prevê que o país pode levar meses para voltar ao normal. O secretário americano de Energia, Rick Perry, disse que o mercado tem uma quantidade bastante considerável de petróleo disponível, mas afirmou ser prematuro falar da necessidade de recorrer às reservas estratégicas dos Estados Unidos. E durante uma cúpula realizada na Turquia ontem, o presidente russo Vladimir Putin propôs à Arábia Saudita a compra de sistemas de mísseis russos como forma de proteger seu território. E essa declaração veio justamente em um momento de tensão, após os ataques contra instalações petrolíferas sauditas. Durante a reunião realizada para discutir os rumos do conflito sírio, não faltaram declarações sobre os ataques sem precedentes às instalações petrolíferas na Arábia Saudita. O presidente russo, Vladimir Putin, chegou a propor à Arábia Saudita a compra de sistemas de mísseis russos antiaéreos. Estamos prontos para ajudar a Arábia Saudita e líderes sauditas. Preciso de uma decisão sábia, como o Irã fez ao comprar os sistemas de mísseis russos S-300 e como o presidente Erdogan fez ao comprar os novos sistemas S-400. Eles certamente irão proteger qualquer infraestrutura na Arábia Saudita. No mesmo dia, o porta-voz do Ministério das Relações Exteriores, Abbas Mozav, em entrevista coletiva em Teerã, já havia garantido que não há planos para uma reunião entre Donald Trump e o presidente Hassan Rouhani durante a Assembleia Geral das Nações Unidas. Em um momento de tensão, a Casa Branca afirmou que Trump não descarta a hipótese de uma reunião com Rouhani e indicou que o presidente americano iria refletir sobre o assunto. Já Erdogan vai se reunir com Trump em paralelo à Assembleia Geral das Nações, que começa no próximo dia 24 de setembro. E Brasil e Paraguai lançaram uma campanha de vacinação conjunta contra o sarampo e a febre amarela. A solenidade, com a presença dos ministros da Saúde dos dois países, aconteceu em Ponta Porã, na linha internacional entre o Brasil e o Paraguai. A mobilização faz parte do movimento Vacina Brasil nas Fronteiras, que é um pacote de ações lançado pelo governo brasileiro para o fortalecimento da vigilância em cidades brasileiras que ficam na fronteira com países do Mercosul. Durante toda a semana, os postos e unidades básicas de saúde, tanto que de Ponta Porã quanto de Pedro Juan Caballero, estarão intensificando a campanha de vacinação contra o sarampo e a febre amarela. Serão aplicadas aqui na região da fronteira aproximadamente 32 mil doses das vacinas.
O objetivo da campanha nesta região é vacinar crianças de 6 meses até adultos com 29 anos contra o sarampo. E crianças a partir dos 9 meses e adultos com até 59 anos contra a febre amarela. Com a circulação de milhares de pessoas diariamente entre os dois países, aumenta a preocupação das autoridades da saúde. A vacina é um patrimônio da humanidade. Durante todo o século XX, nós ficamos livres de doenças que causavam morte, causavam sequelas. Nós ficamos livres da poliomielite, que tantas pessoas sofreram com as suas crianças e até pessoas adultas. Nós ficamos livres do sarampo, nós ficamos livres da varíola, que foi extinta, a única doença até hoje que o ser humano conseguiu extinguir e até parou de vacinar porque ela foi erradicada do mundo. E essa herança toda do século XX e o nosso sistema de saúde do Brasil, num país tão diferente, com 210 milhões de pessoas, conseguiu construir um grande sistema de imunização. Os problemas de saúde da região são de todos, não só do Brasil ou do Paraguai. E em la zona de frontera, em um mundo globalizado com tanto traslado de pessoas, el abordaje de los problemas de salud tiene que ser en conjunto. Nos últimos 90 dias foram confirmados no Brasil mais de 3.300 casos de sarampo em 16 estados, com 4 mortes, sendo 3 de crianças com menos de 1 ano de idade. O Mato Grosso do Sul, Santa Catarina e o Rio Grande do Sul, de acordo com o Ministério da Saúde, são estados com surto ativo da doença. Já no caso da febre amarela, são 85 casos, com 15 mortes, a maioria em estados da região sul. A maior parte dos infectados são jovens e adultos do sexo masculino que moram ou trabalham em áreas rurais. Nós estamos fazendo a vacina aqui, febre amarela e o sarampo na tríplice viral nas áreas sensíveis. Não estamos falando de campanha de multivacinação geral. Nós vamos fazer sempre focado nos públicos-alvo. Esse aqui é fronteira hoje. Daqui a 30 dias, mais ou menos, aí nós vamos fazer um reforço da vacinação brasileira. Embora esteja em estado de alerta pelos casos ocorridos no Brasil, o Paraguai não enfrenta surtos das duas doenças. Seguimos com os destaques da previsão do tempo e vamos, inclusive, dar uma espiadinha na região centro-oeste. Olha só, separaram para a gente uma câmera que mostra Cuiabá, Mato Grosso. Legal, hein? O dia começa já com muito calor. E a previsão é que o clima continue assim por um bom tempo, viu, Juliana? Ontem a cidade bateu recorde de temperatura e teve o dia mais quente em 108 anos, chegando a 42 graus. É muito calor, né? E hoje não será diferente. Vem calorão por aí. Mas e na sua região, como fica o clima? É o que a gente confere agora na previsão completa para todo o país. Começo destacando o risco para temporais sobre a região sul do país devido ao avanço de uma frente fria. Há risco de chuva forte e volumosa sobre a região de Porto Alegre, Santa Maria e também em São Luís Gonzaga. Em outras áreas do norte gaúcho e no leste de Santa Catarina, inclusive na região de Florianópolis, a situação é de atenção, assim como na região de Manaus e também de Boa Vista. Em todos esses locais, há risco de chuva forte, que deve vir acompanhada de raios e também de rajadas de vento nesta terça-feira. A chuva na região sul do país acontece devido ao deslocamento de uma frente fria em alto mar na altura da costa da região sul do país. Além disso, um sistema de alta pressão atmosférica que está sobre o oceano também empurra bastante áreas de instabilidade sobre parte da região sul do país. A situação é de alerta sobre a região de Porto Alegre e a chuva deve acontecer a qualquer hora sobre a região de Florianópolis e no norte gaúcho. Em áreas do oeste catarinense, o dia será de sol, mas a chuva chega a partir da tarde e o sol volta a predominar sobre as áreas próximas a Pelotas e em grande parte do leste do estado do Rio Grande do Sul. Na região de Curitiba ocorre aumento da nebulosidade, mas não há expectativa de chuva, assim como em todas as outras áreas do estado. Toda a região sudeste terá um dia de muito sol e calor à tarde e não há expectativa de chuva. A mesma previsão vale para a região centro-oeste, com exceção de áreas do extremo norte do estado de Mato Grosso, que tem a possibilidade de algumas pancadas de chuva extremamente isoladas a partir da tarde. Na região nordeste do país,
Paranaense, uma massa de ar seco continua predominando, mas os ventos que sopram no mar vão ganhar força e provocar chuva a qualquer hora com até moderada intensidade entre as capitais João Pessoa e Maceió. Em todas as outras capitais da costa leste ou da região nordeste, inclusive em Salvador, a chuva ainda deve acontecer de forma passageira. E na região norte do país, pancadas de chuva vão continuar acontecendo de forma localizadas a partir da tarde, mas tem risco para chuva a qualquer hora entre a região de Manaus e também sobre a região de Boa Vista. Falando das temperaturas, a mínima prevista em São Paulo é de 19 graus, 20 graus no Rio e 23 graus em Salvador, e a temperatura máxima à tarde vai chegar aos 41 graus em Palmas, 42 graus em Cuiabá e 39 graus em Campo Grande. Ufa, calorão, hein? Saudades do frio? Um pouquinho. Ponto final nessa edição. Nós agradecemos demais sua companhia e audiência. E nós voltamos à 1 da tarde com mais informações e notícias. Tenha um ótimo dia e até lá.